teatro e que pode chegar aos 900 quilos. Aqueles provavelmente ainda vão crescer mais. Mas, apesar de não, amor, que foi? Criaram isso, né? Todos os híbridos são estéreis, aqueles não são. Já tiveram 3 filhotes num parque, mas novo tem cerca de 1 ano e meio. Portanto, eu vou falar afro-asiático. Então, e a Nadine, não é filme de dromedário, também não posso parar fotografias. Se ela se aproximar, não se preocupe, ela não mora, desta não faz mal isso. Assim pode acontecer, eu quero nem saber como é que é a verdadeira palma de cabelo. Mas, isso acontece, mas, ela hoje está calminha. Depois temos aqui do lado esquerdo também estes pequenos adultos com pelo laranjado. Estes são copos de leche vermelho. O copo de leche vermelho é muito parecido com a Impala, mas um pouco mais corpulento e mais claro. Vive a manadas mais de 300 exemplares no centro de África e normalmente não se afasta muito dos cursos de água. Quando ameaçados por predadores, é para dentro de água que correm, chegando a nadar com apenas as narinas lá de fora. E assim, muitas vezes conseguem escapar, desde que não encontrem nenhum crocodilo. Tem um tempo de estação de 7 meses e meio, mas cria por ano. E como são os machos, é que têm chifres para os consumentes e vai para dela. Então, temos aqui alguns copos de leite. Os mais pequeninos são crias já nascidas aqui no parque. Entretanto, ali ao fundo, depois temos alguns abstrusos e já vamos parar ali mais próximo delas. Estão aqui duas crias pequenas com apenas 2 meses de idade. Pai! Elas já sabem que estão comigo. Mas o caminho, vamos embora. Olha! E os dentinhos? Aqui do vosso lado esquerdo temos aqueles animais com pele castanha e a cauda clara. São os raros gnus de cauda branca. Esta é então uma espécie que infelizmente está ameaçada. Existem pouco mais de 3 mil em estado selvagem. Em Portugal da espécie só existem os 4 que temos neste parque, integrados num programa de reprodução da IASA, uma Associação Europeia dos Iguários. Um deles já aqui nasceu, tem cerca de 1 ano de idade. Como acontece então nos outros animais da maior parte que nós temos aqui, fazem parte da classe dos mamíferos e são animais herbívoros ruminantes. Existem então duas espécies de gnu, a maior, o gnu azul, e iremos ver o mais.